Olá, bênçãos de Deus, espero que estejam todos bem. Já quero desejar um dia feliz e abençoado. E hoje, queridos, para o nosso encontro com Deus, a bênção para o nosso dia, eu te convido a nós lermos a Bíblia juntos. E hoje, bênçãos, vamos meditar em Gênesis capítulo 15. Então, para, senta, pega a sua Bíblia, ou então medite aí comigo, reserve sempre esse tempo para o Senhor. Amém? Então diz assim a palavra de Deus. Depois destes acontecimentos, veio a palavra do Senhor a Abraão numa visão e disse: Não temas, Abraão, eu sou o teu escudo, o teu galardão será sobremodo grande. Respondeu Abraão: Senhor Deus, que me haverás de dar de contínuo sem filhos, e o herdeiro da minha casa é o Damasceno Eliezer? Olha o desejo de Abraão. Ele falando para Deus. Disse mais Abraão: A mim não me concedeste descendência, e um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro. A isto respondeu logo o Senhor, dizendo: Não será esse o teu herdeiro, mas aquele que será gerado de ti será o teu herdeiro. Então conduziu até fora e disse: Olha para os céus e conta as estrelas, se é que o podes. Ele disse: Será assim a tua posteridade. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado para a justiça. Coisa linda, não é, queridos? Disse-lhe mais: Eu sou o Senhor que te tirei de Ur dos Caldeus para dar-te por herança esta terra. Perguntou-lhe Abraão: Senhor Deus, como saberei que hei de possuí-la? Respondeu-lhe: Toma-me uma novilha, uma cabra e um cordeiro, cada qual de 3 anos, uma rola e um pombinho. Ele, tomando todos estes animais, partiu-os pelo meio e lhe pôs em ordem as metades, umas de fronte das outras, e não partiu as aves. Aves de rapina desciam sobre os cadáveres, porém Abraão as enxertava. Ao pôr do sol, caiu profundo sono sobre Abrão, e grande pavor e cerradas trevas o acometeram. Então lhe foi dito: Sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia, e será reduzida à escravidão, e será afligida por 400 anos. Mas também eu julgarei a gente que tem de sujeitar-se, e depois sairão com grandes riquezas. E tu irás para os teus pais em paz, serás sepultado em ditosa velhice. Na quarta geração tornarão para aqui, porque não se encheu ainda a medida da iniquidade dos amorreus. E sucedeu que, posto o sol, houve densas trevas, e eis um fogareiro fumegante e uma tocha de fogo que passou entre aqueles pedaços. Naquele mesmo dia fez o Senhor aliança com Abraão, dizendo: A tua descendência dei esta terra, desde o rio do Egito até o grande rio Eufrates, o Queneu, o Queneseu, o Cadoneu, o Eteu, o Ferezeu, o Refaíns, o Amorreu, o Cananeu, o Girgazeu e o Jebuseu. Amém, bênçãos de Deus. Esta é uma palavra de promessas que foi sobre a vida de Abraão. E assim também, queridos, tudo aquilo que estiver estéril, Deus irá derramar da sua bênção, e as promessas de Deus irão se cumprir.